Olá, seja bem-vindo ao canal Receitas e Dicas Naturais. Hoje vamos falar dos benefícios do famoso chá de picão preto. Você sabe o que é? Para que serve esse chá? O picão preto é uma planta muito comum na América do Sul e o seu chá é preparado a partir da sua erva desidratada. O chá de picão preto apresenta propriedades anti-inflamatórias, antidiabéticas, diuréticas, antioxidantes, antissépticas e muito mais. Melhora também a pressão, melhora o fígado e até hemorroidas. Então fica comigo nesse vídeo e solta a vinheta! Hoje vamos falar dos benefícios do famoso chá de picão preto e vou te ensinar a receita desse chá que ajuda até a diminuir o açúcar no sangue. Mas se você gosta de cuidar da sua saúde de forma natural, então já se inscreva no canal e ative o sininho. Aí você vai ficar por dentro de todas as receitas que postamos aqui no canal. Ah, não se esqueça de dar um joinha no vídeo e compartilhe esse vídeo com seus amigos e também com seus familiares. O chá de picão preto combate o inchaço. A planta medicinal que dá origem ao chá possui propriedades diuréticas e, como já falamos anteriormente, isso significa que ela alivia a retenção de líquidos e combate o inchaço, pois promove a eliminação do excesso de água do organismo por meio da urina. Contudo, é importante ficar atento à dosagem da bebida para evitar uma desidratação. O chá de picão tem ação antioxidante. O chá de picão preto também possui propriedades antioxidantes. O consumo de alimentos e bebidas com ação antioxidantes é muito importante na nossa vida, pois combate os radicais livres encontrados no nosso organismo. Esses radicais livres estão associados ao desenvolvimento de diversas doenças e também ao envelhecimento precoce. Auxilia no tratamento da icterícia. A erva que dá origem ao chá é um medicamento natural, regulamentado pela Anvisa, para tratamento de icterícia. A icterícia é uma condição causada pelo aumento da bilirrubina. Nossa, que nome, hein? Que confere a coloração amarela da pele, mucosa, nos olhos, aquele amarelado. Apesar de ser relativamente comuns em bebês recém-nascidos, ela pode ser bastante perigosa, apesar da concentração de bilirrubina presente no nosso organismo. Recomenda-se que, nesses casos, a mãe que está amamentando tome o chá de picão preto, pois assim as propriedades benéficas serão passadas para o bebê através do leite. Além disso, também é recomendável que o bebê tome banho do chá morno durante 2 vezes ao dia. Chá de picão preto ajuda a tratar picadas de insetos e hemorroidas. A compressa feita com a bebida deve ser aplicada nos locais afetados pela picada de insetos e serve também para o alívio da coceira e irritação, por conta das propriedades anti-inflamatórias presentes na planta. Essa compressa deve ser feita com o chá morno e coado através de um pano umedecido à bebida, ok? No caso do alívio dos sintomas da hemorroida, recomenda-se o banho de assento. Todo mundo conhece aquele banho de assento, né? Para combater a inflamação no local e diminuir o incômodo. Contribui para a melhora da saúde respiratória. É! O chá de picão preto contribui com a limpeza das cavidades nasais, descongestionando as vias aéreas e permitindo a melhor circulação do ar. Esse chá também combate as inflamações típicas do trato respiratório, como amigdalite, faringite e dor de garganta, além de ser indicado para o alívio da tosse persistente que resta de um quadro de gripe. Colabora com a proteção do fígado. A planta medicinal do chá de picão preto possui propriedades hepatoprotetoras. Isso significa que ela protege o nosso fígado. Portanto, seu papel é importantíssimo, já que o fígado é o responsável pela metabolização de vários nutrientes, além da eliminação de substâncias tóxicas no nosso organismo. Contribui para o controle da pressão arterial. O chá de picão preto pode auxiliar no controle da pressão arterial, pois a sua ação diurética elimina os acúmulos de fluidos, diminuindo os esforços do coração para bombear o sangue. Entretanto, é bom lembrar de que quem sofre com problemas de pressão é uma coisa muito séria isso. Então deve-se sempre consultar um médico, pois somente o chá não é suficiente para controlar esse quadro. Ajuda também a diminuir os níveis de açúcar no sangue. O chá de picão preto é hipoglicemiante, ou seja, tem efeito de causar a diminuição dos níveis de açúcar no sangue. Isso é benéfico para o combate aos diabéticos e quem controla as taxas de glicose no sangue. Contudo, nos casos em que as pessoas já tomam medicamento para reduzir os níveis de açúcar no sangue, o chá de picão não pode ser usado, ok? Porque pode causar um quadro de hipoglicemia, que é quando a taxa de glicose ficam baixas demais. Portanto, se quiser consumir o chá, é bom perguntar ao seu médico se você pode tomar e fazer o acompanhamento do consumo, certinho? Agora vou te ensinar como se faz o chá de picão preto. Ingredientes: 3 colheres de sopa de erva de picão preto desidratada e 1 litro de água. Vamos ao preparo?
Despeje a água em uma panela e leve ao fogo. Acrescente a erva e espere atingir o ponto de fervura. Quando isso acontecer, desligue o fogo e tampe a panela. Deixe abafado por uns 10 minutos. Após isto, basta coar e está pronto para beber. A quantidade de ingestão é recomendada de 1 a 2 xícaras somente por dia, ok? Ah, e vale lembrar que o chá de picão preto tem algumas contradições. O chá de picão preto contém cafeína em sua composição. Portanto, as pessoas sensíveis a essa substância ou que apresentam quadros de insônia não devem fazer o consumo desse chá, ok? Mulheres em fases de amamentação e as pessoas que utilizam algum medicamento não devem fazer uso do chá de picão sem consultar o médico, combinado? Pois é necessário verificar se existe alguns riscos de interação entre o remédio e a planta medicinal. Estamos combinado? Esses foram alguns dos benefícios dos famosos chá de picão preto. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva logo, dê o seu joinha para ajudar o nosso canal a crescer e trazer mais receitas e dicas para você. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e também com seus familiares. Vamos compartilhar conhecimento. O meu muito obrigado e até a próxima receita.